Estamos aqui no centro de Curitiba, na Silva Jardim, grande tráfego de carros aqui, para pedir uma ajuda para o meu desafio Livrado 2022. Fechei quase todas as categorias do desafio, falta uma categoria, um livro ilustrado sem palavras. Com isso, a gente veio aqui nessa parede rosa, quem passar aqui na Itiban vai reconhecer, é a maior e mais tradicional loja de quadrinhos aqui de Curitiba, uma empresa familiar que eu gosto muito, tenho muito orgulho de ser amigo aí dos donos, e a gente vai vir aqui para fazer aquilo que a gente faz quando a gente quer ler alguma coisa e não tem uma ideia do que ler. A gente pede indicações para livreiros e não para algoritmos, sacou? Então bora ali dentro falar com o pessoal da Itiban e arrumar um livro sem palavras ilustrado para mim. Bora lá! Lá do balcão, estamos aqui com Mitita Ketani, né? Junto ali com o Chico, o marido dela, o casal aí responsável por tocar Itiban há quantos anos, Miti? 32 anos. 32 casal irresponsável. Anos. Caraca, bicho. Isso e que aí? É irresponsabilidade, né? E como foi, assim, querer abrir uma loja pra quadrinho, Miti, na década de, pô, 80, né? 90, 90. É, final dos anos, final 80, dos anos 80 e início dos anos 90, né? Eu acho que foi meio que natural esse caminho, pela experiência dele, que morou em alguns países onde a tradição dos quadrinhos é muito forte, né? Uhum. Como Argentina, Espanha, né? E eu, porque eu cresci com vários irmãos, uhum, que também eram leitores de quadrinhos, e a gente estava sempre na banquinha de jornal, na antiga banquinha de jornal, né? Aliás, falando em irmãos, assim, uma coisa que eu sempre gosto de falar é que a Miti é irmã de uma das minhas ídolas da adolescência, Sherry Taketani, né? Vocalista do Cotô, Hell Sakura, Nevocal, né? Nevocal, coisa de tiso, puta, demais tudo mesmo. É, pô, foda demais e tudo, assim. E aí, Miti, aí vocês estão aqui nesse lugar. Aqui vocês sempre estiveram aqui ou mudaram? Não, já é o terceiro endereço. Terceiro endereço, então, né? Mais de 20 anos a gente está aqui. Tá mais de 20 anos aqui, uhum, nesse endereço, maravilha. E acho muito legal, assim, porque todo lançamento de quadrinho aqui na cidade, pô, frequentemente acontece aqui. E eu sei que, tipo, rola uma relação meio de familiaridade dos autores aqui com a casa, né? Uhum. Você tá falando, pô, Mutarelli, amigo de vocês, assim, há anos, sempre lança, uhum, o livro, mesmo que não seja quadrinho, né? Mesmo que seja, uhum, literatura, ele lança aqui. E vários outros autores, assim, a galera vem aqui meio que gosta de fazer o lançamento aqui, gosta de ser recebido. Como que é essa relação que vocês têm com os quadrinistas aqui? Olha, quando a gente começou a fazer esses eventos, não era tão comum acontecerem, né? Geralmente, a galera de quadrinhos não tinha essa aproximação, né? Bom, a gente começou numa época que não existia internet, né? Uhum. Então, a partir do momento que se estabeleceu esse contato do artista com seu público, os leitores, aí ficou muito forte, né? Uma experiência única. E sempre a galera de quadrinhos não tinha esse apoio como o pessoal de literatura tem, para viajar, fazer lançamentos. E a gente sempre fez isso sozinho, né? Uhum, legal. E a galera que vem aqui, assim, também, né? Vocês indicam livros, o que o pessoal procura? Porque eu vejo que vocês não têm só quadrinhos aqui, né? Vocês têm quadrinhos e literatura, né, em prosa, uhum, né, outras linguagens, um acervo impressionante de mangá e quadrinho importado também, né, livro de arte. O que mais que vocês fazem aqui? Jogos e tal? Então, a gente trabalha com basicamente história em quadrinhos, acho que 80% da loja história em quadrinhos. Aí eu trago um pouco de literatura que converse com os temas da atualidade, né, que exista uma sincronia com o que está sendo discutido, né? Uhum. Que, de certa forma, dá um apoio ao que os quadrinhos estão caminhando também. Temos aí os card games, né, Pokémon, Yu-Gi-Oh!, Magic, né? Mas com a pandemia, né, a gente vai retomar todas essas atividades agora. Uhum. Já começamos com o lançamento do Adão aqui na loja, né? Vai ter um outro esse final de semana. Então, é o retorno, né? Maravilha. Esperamos.
Então, e aí eu tô aqui hoje porque pedi ajuda para você para ajudar a me completar a minha listinha do Desafio Livrado com um livro ilustrado sem palavras. Queria ver o que você separou para a gente aí, para a gente dar uma olhada, para a gente pegar também as dicas do livreiro também, que é importante. Bom, Rafael Sica, acho que é impossível não lembrar dele quando a gente fala de quadrinhos sem texto, né? Os quadrinhos mudos. Que ele é ele mesmo é uma pessoa bem silenciosa, eu brinco sempre. Os quadrinhos dele são fantásticos, assim, tem uma melancolia, um humor. E talvez agora o Chabuté, que é um querido agora da Pipoca e Nanquim. Todo mundo já... Bonito livro, olha só. Sim, é lindo. Deixa eu ver. Na verdade, o banco vira o protagonista, né? Um personagem, uma testemunha, né? Das histórias das pessoas que passam por ele. Pelo banco, massa. Sim. Legal. O Gustavo Duarte é um mestre, né? Um mestre do quadrinho. O cara tem um traço impressionante. É, cartoon. É muito dinâmico, tem humor, tem velocidade, né? É muito claro o que ele faz. Ele acaba conquistando não só os adultos, mas as crianças, os adolescentes, né? Monstros, né? Sim, eu leio o Monstros e o Có, né? E o Có, exato. Também. Ele tem outros independentes, está desenhando para DC também. Ah, é? Tá. Que legal. O André Dutti, que tá lá longe, né? Seu pela arte letra. Que legal. André Dutti fez a capa do meu disquinho, né? Sim, na época que saiu e tudo mais. Bem massa. E aí tem essa história do fim do mundo, ele mesmo ilustrou, né? O cara tem um estilo muito legal. Sim. Altamente xilografável, né? Sim. Muito bonito. Ele agora tá na Itália, mas ele continua ilustrando pro mercado brasileiro, né? Ele tá fazendo muito pôster pro Streetlight Manifesto, umas bandas punk, assim, né? Sim, ele tá bem legal. Que tá bacana. Lá na Itália. André Dutti, Fim do Mundo pela Arte Letra. O que mais que você trouxe aí pra gente? Tem o Gustavo Piqueira, né? Que ele sempre ele sempre tá questionando a linguagem, tentando buscar novas formas, né? Texturas. Tudo. Gustavo Piqueiro, grande artista capista também, né? Faz muito projeto gráfico. Rex, sim, da Casa Rex. Então ele sempre tá. É um inquieto, né? Fez umas coisas, acho que pra Kozak, pra Ubu, né? Sim, faz umas coisas assim mais. Mais modernosas, assim, né? Sim, e é sempre pra ele é um desafio, né? Ele quer explorar as diversas possibilidades, eu acho, né? De você contar uma história, de narrar, ou não, né? Ou ele quer provocar a não história também. Entendi. Ah, o José Guiar lançou também no meio da pandemia, né? CWB, ele ilustrado, CWB, li esse, concorreu ao Jabuti no mesmo ano que eu concorri, super legal. Grandes curitibanos concorrendo. Super legal. Ficou bonito esse livro, ficou né? Ficou lindo, né? Cara, é uma viagem onírica. Eu acho legal que ele tem a própria linguagem dele, você bate o olho num desenho dele, você sabe que é dele, mas esse daí, mesmo que ele não tenha nada a ver com os desenhos que ele faz lá da Malu e tal, você ainda consegue identificar o DNA dele ali no desenho, né? Mostra o interior aí pra galera, Mitinho. É muito importante, né? Porque você vê que a cada obra, ele também tá pesquisando um novo jeito de contar a história. E com certeza ele atingiu o objetivo aqui. É muito bonito, muito onírico. Você vê a maturidade artística dele, né? Como ele, tipo, a trajetória dele. Você pega aquela tirinha que ele fazia no Cefete aqui na frente. Sim. E as coisas que ele tá fazendo hoje, assim, a parada é mind-blowing, assim, muito massa mesmo. Excelente. Ah, eu acho que a gente pode falar também do Quilofé. Quilofé, 676 aparições de Quilofé. Eu tenho esse livro autografado dele, cara. Muito bonito. Saiu pela Barba. Como é que era o nome? Barba Negra. Barba Negra. Do Lobo, né? O Lobo agora tá com outra editora. Qual que é a editora a do Lobo? Brasa. Brasa. Que lançou Drag Story e tal. E aqui também, a loucura dele, o próprio Quilofé no seu cotidiano. Se transformando, se multiplicando, né? Um cotidiano dele, ele se transmuta. Sendo devorado por ele mesmo, sendo violentado por si próprio. incrível. Ótimo álbum. Cara, excelentes escolhas, então fica a dica aí para todo mundo que tá montando a sua listinha do Desafio Livrado aí, pegou dicas com o Michita Guetani. Cara, eu acho que eu vou levar hoje esse do Chabuté, do Pipoca e Nanquim. Até porque Pipoca e Nanquim não manda nada pra gente, né, Murilo? Oh, aí, Pipoca e Nanquim, sacanagem. Esse, cara. Mas eu vou comprar esse daí hoje, porque esse livro aí tá lindo, cara. Não, o projeto gráfico dos caras é realmente muito bonito, olha só. Essa capa softstage, né? É muito bonita mesmo. E o miolo tá incrível.
cara de livraço mesmo. Marcador em fitilho, a parada tá alto nível mesmo. Já leu esse? Gostou? Sim, lindo, lindo. Vamos ter uma boa experiência lendo ele então. Com certeza. Maravilha. Então vou levar este livro aqui. E fica então a dica para todo mundo que vier para Curitiba e tem que passar aqui na Etibã para conhecer, cara. Vim para Curitiba e não passar na Etibã é igual ir para Paris e não passar na Torre Eiffel. Acho meio foda, né? Ir para Registro e não passar na Petropem, né? É uma parada dessa, né? Ir para São Paulo, né? Não parar no Grau, assim. Você tem que fazer isso, cara. Né? Pontos turísticos aí da cidade, né? Jardim Botânico, Itibã, Ópera de Arame, Unilivre, acho que o resto não vale muito a pena. Ah, Parque Tanguá, acho que é bonitinho também. Mas tirando isso, é isso aí. Viti, cara, obrigado pelas dicas, obrigado pessoal da Itibã que deixou a gente fazer esse vídeo aqui dentro. E vamos aí dar uma conferida agora no meu novo livro do Chabotê. Valeu, galera, um abraço aí. Tchau.